Eu comecei a editar em 80 e... acho que 84, 85, por aí. 84. Até 96, uns 12 anos, eu trabalhei com película direto na Moviola. Foram 12 anos montando, cortando e colando, carregando latas pesadas. Fui assistente de montagem também, né, claro, em Moviola. E eu trabalhei muito, fiz muito filme ainda em película direto. Eu fiz uma sequência muito legal de filmes com Zé Alvarenga, com os Trapalhões. Ele dirigia e eu editava. E estávamos os dois começando, mais ou menos, juntos. E era muito divertido, era uma coisa super lúdica. Tinha muito clima mesmo de criança e de alegria. Sou eu, cara! É eu! Desculpa, amor, cadê a Maia? Maia, cadê a moça, meu Deus? Onde está você, moça? Maia! Mas os Trapalhões, alguns foram película e outros já foram no Avid, no computador, né? Era cortar e colar, né? Tinha os efeitos de truca, efeitos óticos que eram feitos na truca. Fizemos back projection, teve... os efeitos eram basicamente fades, fusões e back projection. Tem um filme dos Trapalhões que tem, que eles voam. Sabe uma coisa que é muito legal é pegar meus assistentes hoje, jovens, que se divertiram, crianças, com filmes que eu fiz. Seja os Trapalhões, seja a Xuxa, mesmo o Tainá, né, que é mais recente. Muitos assistentes que eu trabalho hoje, muito bacana isso. Porque eles falam, pois você fez esse filme, eu adorava. Eles vieram criança e ia ao cinema ver. A atividade no cinema é boa por isso, ela é muito plural. Ela te permite transitar no universo de muita gente, de muitos climas, né, de drama, de suspense, de comédia, documentários. Documentários eu fiz menos do que eu queria ter feito. É muito bom fazer documentário. Pena dos olhos teus, eu acho meu amor, e só se pode achar. A montagem é um momento de muita concentração. É o que eu gosto muito, né? É um momento onde só existe som, imagem e o que você reflete em cima daquilo. Quando chega o material na mão do montador, muita gente já trabalhou naquilo. Tem muito talento investido ali, de quem pensou, de quem escreveu, de quem atuou. A arte, a fotografia, muita gente já trabalhou naquilo e já tem um conteúdo, não só da arte, mas daquelas pessoas que estão envolvidas ali, né? Você recebe aquilo, quer dizer, esse primeiro olhar que você tem sobre o trabalho de tanta gente, que é isso que você recebe, né? Para trabalhar também em cima. O primeiro trabalho é de reflexão, observação e reflexão. Isso é fundamental para a montagem, eu acho. Para você ver o que, que funciona realmente, o que que está te dando mais até do que você esperava lendo o roteiro, o que, que não funcionou tão bem. Um personagem que pegou uma característica que não está tão explícita, né, no texto, porque palavra não é cinema. Ele vira cinema quando vira só imagem. Então, acho que a coisa mais bacana da montagem é esse primeiro olhar que você tem. Você, montador, é o primeiro a olhar para aquilo que foi feito com um olhar crítico e, ao mesmo tempo, com a sensibilidade de perceber o que que aquilo ali é, aonde está o filme ali, né? Eu de TPM, eu sou o demônio! Quando você parte de uma ficção, você tem um roteiro que você pode até inverter ordem, cortar, tirar cena, juntar cena, misturar duas, mas você tem uma história que você já sabe que você vai contar aquela história. Então você trabalha em função de construir o melhor possível a história que você tem para contar. Você vai descobrir a forma que ela vai ser dita, mas é aquela história. O documentário muitas vezes ele se transforma. Essa história é muitas vezes escrita durante o processo de edição. E aí, então, é diferente, mas não significa que é maior ou menor, né? Você se envolve de uma outra forma, é como se você ajudasse a pegar na caneta um pouquinho e escrevesse junto. Você me arruma um cinzeiro, Dada?
Quando você pega um material documental de pessoas como essas que a gente está falando, né, músicos de primeira grandeza, pessoas que pensaram a nossa música e a nossa poesia nesse grau de profundidade, e você tem acesso ao pensamento mais bruto deles, né, numa entrevista, ou mesmo quando você vê shows e você vai buscar coisas dali, aquilo começa a fazer parte, né, você se alimenta daquele conteúdo e da arte dessas pessoas, né. Então, eles ficam realmente, quando a coisa, o Vinícius, o Tom, outros entrevistados do Palavra Encantada, o Visnik, o Tati, o Chico, a Adriana, pessoas que trazem tanto conteúdo para o trabalho que eu faço, né? Porque, no fundo, eu estou manipulando essas ideias, né? Essa criação dessas pessoas. Então, elas passam a ser quase que companheiras, né? Durante o processo, muito, e depois que o processo termina, também. Como um livro bom que você lê e você se remete a ele na tua vida, ou músicas lindas que a gente ouve e também soam, às vezes, avulsamente quando você está por aí. Essas pessoas também falam, sopram e acabam fazendo parte do universo da gente. De transmitir alta poesia através do som e do canto permanece. É o que se pode dizer, eu acho, do Chico Buarque, do Caetano, dessa linha. Uma das coisas que a gente tem mais que cuidar nesse processo de finalização é o tempo do pensamento, o tempo da reflexão, que esse a gente não é digital, a gente continua ser humano, a gente continua precisando de tempo de sedimentação de ideia. O fato de você executar rapidamente uma montagem não significa que você vai assistir esse material e absorver o que ele tem com mais rapidez, não vai. Você vai precisar do mesmo tempo em play, mais de uma vez, anotaçõezinhas, mantenho meus caderninhos, fichinhas com as anotações das cenas, até uma forma de estabelecer esse tempo que o material me pede de reflexão. Porque com dois cliques eu faço um corte, não significa que ele pode ser pensado nessa agilidade. Na moviola, não. Você marcava, você trazia, cortava, colava. Então, quer dizer, esse tempo é um tempo que existe. Uma vez que esse tempo existe e ele é requisitado, a sua cabeça está indo. Né? Não que eu acho que o melhor é a moviola, não. O melhor é o tempo. Eu gosto do tempo que você precisa para realmente fazer um trabalho bem feito e bem amadurecido. Tenho vontade de editar a vida de vez em quando.